é seu filho? É o meu filho? Que é seu? É o filho dele. Isso que é amor, tá vendo, gente? Olha, ele dormindo na Avenida Paulista. Tem gente ainda jogando seu cachorrinho na rua. Tá vendo o que é amor? Amor à vida. Isso é muito importante. Emocionante. Parabéns, viu? Não, não merece elogio não, é minha obrigação. Eu faço por merecer a amizade dele. Anjo de quatro patas. É verdade. Professor do amor. Professor do amor. Deus criou ele para poder puxar a orelha do ser humano quanto Deus ama a gente. É verdade. De segunda a segunda eles são iguais. Fica com Deus. Deus te abençoe. Senhor também.